mas olha a minha cara de amassada. Mas é isso que a galera quer ver, você não viu? Eu mexendo no negócio do mecânico lá, não ficou legal? Ficou. Oi, gente, bom dia. Hoje é aniversário do Julitos, o nosso amigo, nosso BFF. E a gente vai fazer um luau na praia. E agora, de manhã, eu acordei quase agora. E a gente tá indo fazer as coisas da vida, tipo ir no mercado agora. De manhã, 20 minutos pras 11 É, 20 pras 11, mas a gente acordou às 10 e pouquinho, ó, tá? Então ainda é de manhã, que a gente acordou agora. A gente tá indo no mercado comprar as coisas da vida, depois a gente vai comprar um presente pro Júlio, depois a gente vai comprar as coisas, que a gente vai fazer uma fogueira, então tem que comprar coisa pra acender, lenha pra acender fogueira. A gente vai fazer marshmallow na fogueira, tem que comprar marshmallow, palitinho, nananã. E aí mais tarde a gente vai ver o pôr do sol na praia e acender a fogueira e tudo. Fala oi, Maria. Maria tá de preguiça também, ó, ela tá fazendo um joia. Olha essa criança, meu Deus do céu. Daí é isso. Vai, corre. Se você procurar no Google o significado de homesick, você vai encontrar coisas como nostalgia ou saudade de casa. E é uma coisa que acomete todo mundo que vai viajar ou que mora fora por um tempo ou que vai morar fora para sempre. Você sempre vai sentir homesick. Você vai sentir homesick enquanto você estiver nesse outro lugar e provavelmente você vai sentir homesick se você voltar para casa também. Existe um livro de poema que se chama O que o Sol Faz com as Flores. Esse livro é da Rupi e tem um poema nele que traduz bem esse sentimento para mim. E o poema é assim: eles nem imaginam o que é perder seu lar e talvez nunca mais encontrar outro, ter sua vida inteira dividida entre duas terras, se tornar ponte entre dois continentes. Imigrante. Bom, eu saí de casa e nunca mais voltei. E eu acho que todo mundo que tá nesse vídeo aí também. Mas eu conheço pessoas que saíram e voltaram. E essas mesmas pessoas me disseram que sentem esses mesmos sentimentos. Que sentem que não conseguiram encontrar casa de novo. Mesmo no lugar onde nasceram, mesmo com as pessoas que conhecem desde sempre. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Para o Julião! Iemanjá pagou! É pique! É pique, é pique, é pique! É rola, é rola, é rola, é rola, é rola! Vai desmonetizar meu vídeo! Júlio! Eu acho que depois que você se muda para outro país, para outro estado, para outro continente, seja lá para onde você se mudar, casa deixa de ser um lugar. Casa passa a ser as companhias que você tem, as pessoas que você conhece na estrada, as pessoas com quem você conversa pela internet, as pessoas que você
Não sei, as pessoas que você encontra por aí, as experiências que você tem. Eu acho que casa deixa de ser um lugar para ser um estado de espírito, talvez. Bom, e porque casa se tornou uma coisa bem relativa, é muito comum se sentir homesick. Eu me sinto homesick muitas vezes, mas esse dia aí eu tava muito feliz. E eu acabei lembrando de um filme que também é um livro baseado numa história real, que se chama Na Natureza Selvagem. O personagem principal, ele queima todos os documentos e some no mundo sem avisar para a família dele onde ele tá. Conhece algumas pessoas na estrada, mas o objetivo dele é ficar sozinho. E no final, ele escreve que a felicidade só é verdadeira quando é compartilhada. Ele percebeu isso. E eu acho que eu também percebi. Então é isso, a gente tá indo pra casa antes do que a gente gostaria. A Maria capotou ali, o Antônio está aqui dirigindo. Porque a gente foi expulso pela polícia da praia. Todo mundo foi expulso. Todo mundo foi expulso, todo mundo tava fazendo fogueira. Tinha muita gente fazendo fogueira. E o que eu acho um absurdo é porque a praia tava lá, as pessoas estavam fazendo fogueira de boa e ninguém pode... Não tava atrapalhando ninguém, sabe? E quando a gente chama a polícia, porque a gente precisa da polícia, a polícia fala, I'm sorry, eu não posso fazer nada, blá blá blá. Como o caso da Blake, por exemplo, que a gente vai fazer um outro vídeo pra contar da história da Blake. Mas enfim, é isso. A gente foi expulso da praia, porque não podia ficar lá depois das 10, fazendo fogueira. E, nossa, mas se bem que agora já vai dar meia-noite, né? Não podia ficar depois das 10, mas a gente saiu umas 11h30. Mas enfim, é isso. Estamos indo pra casa, foi um rolê muito bom. A gente gostou muito, né, Antônio? Sim, muito legal. Foi muito da hora, o Júlio amou o aniversário dele. E é isso, então até o próximo vídeo, gente. Yo.